Eu sou o Padre Jairo Silva, da Arquidiocese de Montes Claros. Hoje estamos juntos aqui pela programação da nossa TV Evangelizar. E o meu convite para você é que entre em oração conosco. Vamos juntos, a partir de agora, rezar a nossa novena ao Santo, que é patrono dos sacerdotes do mundo inteiro, sobretudo os párocos. São João Maria Vianney é um santo que tem uma história muito significativa para a vida da Igreja. O que me chama a atenção na experiência de São João Maria Vianney para a Igreja, e foi por isso que ele ganhou importância, é a sua humildade, a sua simplicidade e o seu destemor diante da missão que lhe foi confiada logo no início do seu ministério sacerdotal. São João Maria Vianney, na história da devoção que a ele é dedicada, é conhecido como o Santo Cura de Ars. Durante o período de estudos filosóficos e teológicos, ele teve muita dificuldade. Ele tinha muita dificuldade com o latim. Nos estudos do seminário, ele era de fato compreendido entre os seus formadores como um candidato ao sacerdócio muito limitado em seu desenvolvimento intelectual. E ele sofreu muito nesse sentido. Quando ele chegou próximo à ordenação, havia uma preocupação muito grande: o que fazer com o Vianney? Porque sua limitação o impossibilita, às vezes, até de estar diante do povo. E assim, com esta preocupação toda, após a sua ordenação sacerdotal, o encaminharam para uma cidadezinha bem distante do grande centro, e uma cidadezinha marcada pela devassidão comportamental do povo. Um povo mergulhado no alcoolismo, um povo mergulhado na vida de farras, na cafeteria, no ambiente. Havia um ambiente de promiscuidade muito grande. Era um povo marcado por seu distanciamento de Deus Nosso Senhor. E João Maria Vianney, padre recém-ordenado, foi nomeado para esta cidade de Ars. Já à distância, ele perguntou no início de noite, quando se dirigia a esta cidade, a um rapaz à beira da estrada: meu filho, onde fica Ars, que é uma cidadezinha da França? E o rapaz apontou com a mão para ele a cidade que estava mais adiante. Virou para o rapaz e disse: filho, hoje me mostras o caminho de Ars. Um dia eu lhe mostrarei o caminho do céu. E seguiu adiante. Primeiro ele se ajoelhou à distância e rezou longa e silenciosamente por aquela cidade que havia de assumir. Depois se levantou e seguiu para Arces. Uma coisa muito curiosa é que, com o tempo e com simplicidade, numa igreja em ruína, diante de um povo corrompido por seus comportamentos e seu distanciar-se de Deus Nosso Senhor, a gente viu no perfil de São João Maria Vianney que ele começa então a reforma da igreja, até ele mesmo envolvido braçalmente nos trabalhos ali, depois a visitação às famílias e às pessoas, e depois ele começa a se dedicar em suas pregações. Lembremos que ele não era um intelectual. E acontece que a sua espiritualidade, a sua intimidade com Jesus crucificado, a sua relação com Deus começou por atrair a todo o povo da cidade, e as pessoas começaram a se envergonhar diante da conduta reta daquele homem de Deus, aquele ungido, aquele consagrado que se apresentava diante dele. E as pessoas começaram a mudar sutilmente o seu comportamento. Ele era muito firme na reprovação em relação aos comportamentos errados que o povo tinha. E ele foi ganhando o respeito do povo por seu cuidado, por sua presença na vida do povo, suas visitas, sua forma de atender o povo nas confissões. Ele foi ganhando a confiança das pessoas de tal modo que as pessoas começaram a mudar. E a igreja, que quase não era frequentada, começou a se tornar pequena.
pequena diante da grandeza da espiritualidade de João Maria Vianney. E aquele povo foi sendo tocado por Deus, e nas suas confissões ele orientava o povo constantemente. Conta-se que, com o passar do tempo, ele chegou a se tornar um sacerdote capaz de ficar até 18 horas atendendo confissões. E assim, algo curioso aos olhos humanos foi acontecendo. São João Maria Vianney começou a se tornar referência de espiritualidade para o sacerdócio, para os sacerdotes, referência de pastoreio no cuidado do rebanho de Deus a ele confiado na paróquia. E aí não só mais o povo ia ao encontro de São João Maria Vianney, mas também sacerdotes para tomar aconselhamentos, fazer suas confissões e tudo mais. Isso é um pouco da história de São João Maria Vianney. E o que me chama a atenção é que quando nós vemos esse santo e a história dele, nós diríamos assim, ele era o último da casa, o mais fraco, considerado intelectualmente sem credencial nenhuma para estar diante do povo, e de repente ele se torna referência de espiritualidade, de intimidade com Deus para o povo, toca o coração de muita gente por sua presença misericordiosa diante do povo, e além de tocar o coração do povo, ele se torna exemplo para os sacerdotes. Com o passar do tempo, no dia a dia da igreja, São João Maria Vianney foi nomeado como patrono dos sacerdotes, sobretudo dos párocos. Eu me sinto feliz por ter São João Maria Vianney como patrono do meu sacerdócio. Alguém por quem ninguém dava nada, mas Deus deu tudo e tornou referência para mim como sacerdote, para os sacerdotes da igreja. Por isso, hoje ele é patrono dos sacerdotes e referência em humildade, em simplicidade, em acolhimento ao rebanho que lhe foi confiado. E por isso eu tomo muito de São João Maria Vianney o exemplo e peço sempre a ele que interceda a Deus nosso Senhor para que em minha pequenez eu também possa tocar o coração do povo de Deus, eu possa tocar o teu coração. E é nesse sentido que nós iniciamos a nossa novena a ele dedicada, rezando por todos os sacerdotes da nossa igreja no Brasil e no mundo inteiro, por todos os nossos futuros sacerdotes, os nossos seminaristas, nos nossos seminários diocesanos e religiosos, e rezamos por todos os vocacionados. Queremos uma referência? Aqui está, São João Maria Vianney. Só tu conheces e sondas o meu coração. Eu decidi me abandonar e sem reservas me entregar. Quero te amar e caminhar na tua direção. Estamos no primeiro dia da nossa novena a São João Maria Vianney. E a intenção que queremos colocar para esse primeiro dia é a de oração pelas famílias. Lembremos-nos que na história de São João Maria Vianney, quando ele chegou àquela pequena cidade de Arces, ele começou a tocar o coração das pessoas por sua simplicidade e humildade. Minha gente, olhemos para as nossas famílias hoje. Olhemos para o distanciamento que há das pessoas para com Deus nosso Senhor. Olhando para São João Maria Vianney, que com sua presença no meio do povo atraiu o povo a Deus nosso Senhor, peçamos a Ele que interceda por nossas famílias hoje, porque nossas famílias também estão muito, muito distanciadas de Deus nosso Senhor. Há em nosso tempo uma necessidade de volta das nossas famílias para Deus nosso Senhor, para a casa do Senhor, para alimentar-se da mesa da palavra, da mesa da Eucaristia. Que São João Maria Vianney interceda por nossas famílias, sobretudo aquelas que passam por tribulações, conflitos matrimoniais, dificuldades nos relacionamentos conjugais, relacionamentos entre pais e filhos, aquelas famílias que lutam constantemente para lidar com as drogas e superá-las em seu dia a dia. São João Maria Vianney, interceda por nós em nossas preces. Seduziste-me, Senhor. Deixei seduzir, foi mais forte o teu amor.
tudo em mim. Meu coração é todo teu, amado meu, e que seja sempre assim. E agora, na presença de Deus nosso Senhor, abramos o nosso coração, colocando todas as nossas intenções para esta hora de prece, sob a intercessão de São João Maria Vianney. Eu convido você, sobretudo, que faz uma experiência de discernimento vocacional rumo ao sacerdócio. Abra o teu coração, confie-se à poderosa intercessão de São João Maria Vianney. Você na sua casa, que se sente chamado ao matrimônio, que se sente chamado a fazer uma mudança na sua vida, São João Maria Vianney tocou a vida de tanta gente com a sua presença misericordiosa. Confie na intercessão de São João Maria Vianney. E vamos juntos fazer a nossa oração a ele dedicada. Ó Pai, pela vossa misericórdia, São João Maria Vianney anunciou as insondáveis riquezas de Cristo. Concedei-nos, por sua intercessão, crescer no vosso conhecimento e viver na vossa presença, segundo o Evangelho, frutificando nossa vida em boas obras. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Certos de que Ele está no meio de nós, desejo que Ele vos abençoe. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E assim, sob os cuidados e a poderosa intercessão de São João Maria Vianney, te convidamos a continuar sempre conosco em nossa programação aqui na TV Evangelizar. Deus lhe abençoe e até o nosso próximo encontro. Meu coração é todo teu, amado meu. Meu coração é todo teu, amado meu.